Triathlon de Stone Canyon. Em alguns instantes, começaremos nossa cobertura ao vivo da primeira parte do Triathlon de Stone Canyon. Ondas de Lorde Esta cansativa Zé. Competição tem início com a natação, depois o ciclismo e, por último, a corrida. Eu tô na torcida. Olha o Billy. E aí, galera? Oi. Beleza? Vim desejar boa sorte. Obrigado. Competidores, em suas posições. Vamos esperar do outro lado do lago. Valeu. Tá. Boa sorte. Gente, acabei de saber que vão escolher estudantes para representar a Alameda dos Anjos na Conferência Jovem pela Paz Mundial. Nossa, ir a essa conferência é uma grande honra. Quem for poderá fazer muito pela humanidade. Ah, Billy, você é um estudante com muitas qualificações. Eles escolheriam você. Peraí, se escolherem o Billy, o que vai acontecer com os Power Rangers? É verdade, se te escolherem. Eu não sei. E se for um de vocês? Corredores, preparados! Quando os gatos saem, os ratos fazem a festa! Enquanto esses patéticos Power Rangers assistem essa competição atlética ridícula, eu vou sorrateiramente aprisionar o mundo para que todos obedeçam aos meus comandos. Se prepare, eles foram por aqui. Nossa, eles são fortes mesmo, né? E os Power Rangers são fortes também. Ipso facto, um desses atletas pode ser um Power Ranger. Ipso de quem? Um Power Ranger deve ter mais energia que uma pessoa comum. Ah, então o medidor de energia pode mostrar pra gente quem é, né? É. Agora finge que está pescando, que eu faço a leitura do aparelho quando eles passarem. Buki! Eu acho que eu peguei um! Cala a boca, estou tentando fazer a leitura! Mas ele é grandão, Buki! Skull! Senta aí! Você está balançando o barco, sua anta! Eu acho que é uma baleia! Uma baleia? Me dá isso aqui! Você é uma anta mesmo, né? Cadê a vara de pescar? Ah, sei lá. Seu pai vai acabar com você. Oh, grande mestre, é hora de colocar seu plano genial em ação. Sim, e quando a população for exposta às minhas ondas sede controladoras de mente, eu vou conquistar o mundo. Ah, meu mestre, se eu... Iniciar a transmissão. Aqui é o transmissor ao vivo. Eu tenho uma notícia para vocês e ela vai pegar. Eu estou controlando todas as ondas. Até as suas ondas mentais. Nós estamos roubando e rebolando com a música que está no topo das paradas. É isso aí, súditos de Zeb. Cantem comigo. Vocês são ótimos. Ai, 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 ai. Temos que contactar os Power Rangers e informá-los do novo plano de Zeb. É pra já, Zordon. Branco, por que não responde? Zed está aprontando de novo. Não podemos ficar aqui sem fazer nada. Alpha, tente contactar o Ranger Vermelho. Rangers. Pessoal, temos um problema. O que, que houve, Zordon? Lord Zed está controlando as mentes das pessoas para dominar o mundo. Vocês devem impedi-lo imediatamente. Estamos a caminho. Vamos, pessoal. Hora de morfar! Ah!
Mastodonte! Tigre dente de sabre! Tiranossauro! Olha, gente, o monstro do Zed! Vejam só os Power Rangers! Vamos lá! Paradinhos aí! Legal, os Power Rangers estão entrando na dança! É isso aí, meninos e meninas! Vamos continuar nos mexendo! Ah, meu plano está funcionando perfeitamente. Em breve, todos da Terra irão me chamar de mestre. Sim, incluindo os Power Rangers. Ah, eu estava de ótimo humor até você falar neles. Agora estragou tudo. Envie os patrulheiros. Sim, imediatamente. Ah, que ótimo. Se espalhem. Valeu, galera. Mas isso provavelmente afetou a vitória no triatlo. Nós não tivemos outra opção. Ah. Zordon, estamos aqui. Rangers, venham para o centro de comando. Estamos a caminho. Valeu, galera. Tchau. Tchau. Bom, vamos lá. Temos que terminar o triatlo. É, a gente não deve estar muito atrás. Rangers, observem o globo visualizador. Muito bem, pessoal. Vocês sabem o caminho. O que está acontecendo? Do início. Quem é esse cara? É o transmissor. Seu poder está no bastão, que faz com que ele possa hipnotizar todos com as ondas de Zed, capturando suas mentes. Até agora, ninguém conseguiu impedi-lo. Onde estão Jason e Zack? E a Trini? O transmissor está controlando as mentes deles. Para impedi-lo, temos que reverter as ondas de Zed. Ah, meu Deus. Isso é horrível. Billy, consegue inventar algum aparelho que consiga reverter as ondas do Zed? Eu posso tentar. Você terá que ser rápido. Quanto mais esperarmos, mais difícil será para deter Zed. Estranhas nossas coisas, tipo, sumirem. Não acho, não. O que é aquilo? É só curtição! Vamos, galera, todo mundo aproveitando! Salve, Lord Zed! Salve, Lord Zed! Se eu vir a casar... Entrei nessa onda!
meus amigos! Aqui é o transmissor irradiando com a vibração do Zed para encher as suas cabeças! Hora da festa! E aí, já tá pronto, Billy? Está, mas eu tenho que testar primeiro. Não podemos esperar. Lembrem-se, Rangers. Vocês devem ficar longe das ondas do Lord Zed. Ou obedecerão a ele também. É hora de morfar! Tigre Zord! Triceratops! Pterodáctilo! Rangers, entrem na dança! O aparelho fará com que você pare. Eu acho que não. Essa passou perto. É hora de ver o tráfego. As estradas estão cheias de Rangers inúteis. Billy, o aparelho! Temos que pegá-lo. Não! Pare! Recuem, galera. Eu vou te pegar, cabeça de cogumelo. Zack, não! Não! Eles estão destruindo o aparelho! E agora a previsão do tempo. Claro, ensolarado para o Lost Zed, chuvoso e sombrio para os Power Rangers. Salve, Lost Zed. Salve, Lost Zed. Ai, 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 que catástrofe! Sou o Ranger Branco, não está hipnotizado! Temo que sem o aparelho do Ranger Azul, Lord Zed finalmente tenha conseguido criar um monstro que os Power Rangers não conseguirão destruir. Esqueci de um! Eu não escuto a sua rádio! Pra você, vou tocar uma das antigas. Está vendo essa maçã vermelha? É deliciosa e nutritiva quando você come, mas mortal quando você acende um pavio! Explosão de montão! Errei! Boa tentativa, mas a sua programação é péssima e eu vou pular de estação. Então ouvinte já que gosta de pular uma bomba de sapo! Os lançamentos explosivos continuam, escute! Power Rangers, olhei minha lista de músicas e é hora de mudar de ritmo. Aqui está a letra! Agora é hora de um intervalo comercial. Salve Lord Zed! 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 O que está acontecendo? Salve Lord Zed! Salve Lord Zed! Olha, ele está com o aparelho. Devem ser Power Rangers também. Salve, Lord Zed. Isso é horrível. Tenho que tirá-los de lá. Ai, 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 ai. Estamos no centro de comando. Como viemos para cá? Trouxe vocês aqui para sua própria segurança. Os Rangers estão sendo controlados pelo poder de Zed e em breve ele controlará a cidade toda. Tem que ter alguma coisa que a gente possa fazer. O Ranger Azul criou um aparelho para reverter a frequência do transmissor, mas infelizmente foi destruído. Peraí, a parte de fora está destruída, mas o aparelho não está quebrado. Consegue consertar? Acho que sim, eu entendo pouco sobre frequências. Eu passei as últimas 3 férias trabalhando numa estação de rádio. Puxa, que ótimo! Acha que consegue consertar? Ele não vai ficar perfeito, mas vai funcionar. Se você consertar o aparelho, não só terá salvo os Rangers, como o mundo. Mas o tempo é nosso maior problema. O aparelho deve ser apontado para a origem da frequência com problema, ou seja, os Rangers. Não é forte o suficiente. Então amplifique-o com a ajuda do meu poder. Excelente. Não sei o que aconteceu. Vamos voltar para o centro de comando. Zordon, como foi que escapamos da lavagem cerebral? É, o que aconteceu? Devem agradecer aos seus amigos. Mas isso terá que ser mais tarde. O transmissor escravizou virtualmente toda a Alameda dos Anjos. Esse monstro está me deixando com raiva. Use o reversor de frequência para derrotá-lo. Muito obrigado, pessoal. É isso aí, vamos lá. Vamos!
Vamos tirar esse cara do ar. Os seis próximos que ligarem vão poder falar com o Lord Zed. Vou acabar com ele. Foi mal, Ranger. Está tão errada. Esse monstro está me dando dor de cabeça. Vamos desligar a rádio dele. Vocês não podem me parar, Power Rangers. Não enquanto eu ainda tenho um estoque de brindes explosivos. Essa é pra você, transmissor. Este presente é pra você. Já chega, Power Rangers. É sua última música. Pode ficar com ela. Que desfeita! Já chega, Power Rangers. É a sua última música. Vamos unir nossas armas. Prontos pro rock and roll? Machado do poder. Arco do poder. Adagas do poder. Lanças do poder. Espada do poder. Power Rangers. Vamos. Conseguimos! Chega desse som de terceira! É isso aí! Salve, Lord Zed! Salve, Lord Zed! Salve, Lord Zed! Que Zé? Zé? Agora, Skull! Atrás dos Power Rangers! Esses malditos adolescentes! Da próxima vez, os Power Rangers vão ser meus! Os triatletas estão prestes a completar a última parte do triatlo, a corrida. Chegada. Que pena que eles não venceram. É. E aí, galera? Vocês estão bem? Vocês arrasaram. Meus parabéns. Obrigado por esperarem a gente aqui. Que isso? Vocês estavam lá para nos ajudar. Olha só, estamos tristes por termos atrapalhado a vitória de vocês. É, eu acho que competir é mais importante do que vencer. É. E além do mais, ajudar vocês tem sido a coisa mais importante que já fizemos. Valeu, cara. Valeu.